Consciência de que você foi maravilhosa? Obrigada. Tentei, mesmo com nervosismo. Não, você não tentou, você conseguiu. Obrigada. Como é seu nome? Meu nome é Nanda Loren. Eu sou apaixonada por Etta James. Também. E eu me controlei pra não bater logo de primeira, porque eu pensei, eu já me confundi algumas vezes aqui. Eu, às vezes fiquei assim, ai meu Deus, a música é tão incrível, essa pessoa escolheu a música, ela é minha, tem uma sintonia. Dessa vez eu fiquei, não, vou esperar ela emitir os agudos, eu vou esperar ela colocar a voz dela, eu vou esperar ela me entregar tudo que vem do coração dela. Mas não esperou nada pra pular em cima de você, não, assim, desse jeito que peculiar. Cada um usa as armas que tem. Uhum. Eu estou completamente desarmado com vocês dois aqui. Tô desarmado, dois grandes sedutores. Agora diz pra gente, como é a sua história com música? Na verdade, eu tinha 11 para 12 anos, eu fui morar nos Estados Unidos. E acabou que nesse período de adaptação, que foi muito difícil, porque eu não falava língua, enfim, não conhecia ninguém, eu me voltei para a música e a música me ajudou em todos os sentidos, assim. Você aprendeu inglês para falar a língua? Aprendi. Através da Exatamente, canção. Assim. Olha que espetáculo. Me ajudou, além de emocionalmente naquele momento, me ajudou no inglês. Mas você canta em português também? Canto. Inclusive, eu voltei para o Brasil porque eu sentia que ia acontecer aqui a minha carreira. Então, tá acho que o The Voice, né, tá acontecendo. Então, tinha razão. Da mesma forma que você, eu também tenho uma história semelhante. Minha família se mudou para os Estados Unidos quando eu tinha 5 anos de idade. E foi através da música americana que eu me tornei a pessoa que eu sou, na realidade. Até o fato de eu ser músico e tudo mais. Então, nós temos isto em comum. É verdade. Etta é uma referência forte para você na sua música? Com certeza. Quanta coisa em comum, hein? Loura, blues, Etta James. Oh. Pode vibrar. Olha, você... breve e rápido, porque assina embaixo do que eles disseram. Mas antes de assinar, por favor, você pode vir pro meu time me ajudar? Oxi, faz-se de tolo, a mulher Oxi. Me olhou, virei primeiro, ela olhou pra mim, rolou a sinergia já aqui atrás, e você tá pensando o quê? Que ela é minha. Oxi. Pensando, eu tenho certeza. Oxi. Tá na hora de você escolher um dos professores. Isso, antes que eles vão começar a estapear aí, viu? Eu vou... Você tá chamando Cláudia pra quê? É, Claudinha, meu coração é teu. Yeah! Are you digging on me? Yeah! I'm digging on you now, baby, yeah! Prazer. Nosso cabelo tá tão parecido, hein? Quando eu virei a cadeira, eu te vi, eu falei, ela é minha. Nanda me surpreendeu. Eu amo muito a música. E ela me deu tudo que eu esperava ouvir.